Olá, meu nome é Sherly, sou fisioterapeuta, atuo na fisioterapia na disfunção temporomandibular. E hoje nós vamos falar sobre algo que afeta muitas pessoas, que é o bruxismo. Vamos aprender um pouco mais? Esse comportamento conhecido como bruxismo pode ter consequências negativas. Podem causar dores na região da mandíbula, dores cervicais, em alguns casos também dores de cabeça com frequência e em casos mais avançados até mesmo dores na articulação temporomandibular, também conhecida como ATM. É importante procurar um fisioterapeuta apto a avaliar e tratar os sintomas do bruxismo. A fisioterapia, ela vai atuar com terapias específicas para alívio dos sintomas do bruxismo e também para uma reeducação de toda essa musculatura, tanto cervical como facial. Além disso, é fundamental incentivar o seu marido e qualquer outra pessoa da importância de hábitos saudáveis, a prática de atividade física para a diminuição do estresse, da ansiedade, evitar apertar os dentes durante o dia e também ter uma boa postura.